DNA Kizomba. Susana, depois continuou a gravar, surgiu o terceiro álbum, salvo erro, Tudo Para Bo. Tudo Para Bo, sim. Esse disco reservou muitos sucessos, como o Reservan. E Sonho. E Sonho. Yeah. E o próprio tema Tudo Para Bo. Yeah. Em Lisboa, pelo menos, foi algo fantástico. Chegou a atingir o disco de ouro, também. Platina. De platina. Yeah. Estava à espera desse sucesso? Não, sinceramente não. Isso foi mesmo surpresa. Também com este álbum, né? E a música Sonho, a gente ganhou também o prêmio no Cora Awards, que foi o melhor artista cantora da West da África e também da África. E isso para mim foi tudo surpresa. Porque eu sempre, quando eu fiz algo, não para eu não quero começar na algo para dizer, oh, eu vou atingir isso, eu vou. Não, eu faço porque eu gosto, né? Em primeiro lugar. E depois, como que o caminho, como que o vento quer levar, leva, sabes? Eu deixo tudo no amor de Deus. E quem é que escreve as letras da Susana? A música Sonho foi a Beto, eu e o Beto também. Mas a Susana escreve algumas letras desse disco, Tudo Para Bo? Sim, junto com o Beto, né? Foi sempre uma colaboração, sempre junto. Mas hoje em dia eu escrevo tudo sozinho, como Tarde Demais, Quentura Tropical, etc. E a cantar, como é que fica esse Reservan? Reservan, um lugar na meu coração. Reservan, um lugar, baby. Reservan, um lugar na meu coração. E ficou lugar reservado no coração, sem dúvida. Sim, tenho surpresa para, eu não sei, para este ano, um dueto que a gente fez, um novo dueto. Está como surpresa, ainda não podemos saber o nome nem nada disso. Ah, posso. O título é Junta. Susana, a par da carreira a solo, existem outros projetos onde a Susana também participou? Mais recente, com Yuri da Cunha, fez um dueto também com ele. E eu acho que a música vai sair já também. Já saiu no álbum interno? Sim, mas o vídeo também, a gente fez um vídeo que vai sair já também. Susana Lubrano, vários discos gravados, várias participações. Há também um álbum que é o Saída. Acho que foi no álbum de Saída. É o quarto álbum. Sim, Saída foi um álbum mesmo diverso, né? Mas também a ideia era também para tentar abrir outros portas. E nós conseguimos com este álbum. Foi um álbum mesmo para pessoas que me conhecem, tipo da música. Foi para eles uma coisa muito diferente e estranho. Mas eu sei porque que eu fiz isso. E também depois de Saída, eu acho que foi um ano depois, saiu a Festa Mascarada logo, para pessoas que já conhecem muito tipo de música, então para compensar. E esse tema Táxi, o videoclipe, foi gravado em Moçambique? Já, yeah, foi gravado aqui mesmo. Pensando em mim, também foi gravado aqui. Ideia da Susana? Sim, eu tive essa ideia e também o meu empresário também disse, olha, eu quero fazer algo em Moçambique, eu acho que é muito bom para fazer isso também, e ele também adora Moçambique também, né? Então a gente fez. Festa Mascarada, de que ano é? 2009. Não passou assim ainda tanto Não, tempo? Não, ainda parece que tem mais anos ainda. E desse disco, o que é que podemos destacar? É mesmo, Festa Mascarada, mesmo a... É bem aceitado também. E é bom, é sempre bom porque eu adoro para cantar músicas mais antigas, né? Mas também é muito importante para cantar também músicas mais recentes. Porque o tempo muda, né? Tudo enquanto muda, você tem que continuar a andar. E também eu tenho tanto ideias. Festa Mascarada foi um deles também. Eu tenho tantas ideias de estilo de música que eu quero fazer, né? E isso foi o primeiro. Isso e Pensando a Mim. E
Foi muito bom. Eu adoro para fazer assim. Então é muito importante também para cantar também músicas mais recentes. E a cantar o Festa Mascarado, como é que fica? Dança, dança, meji, meji, perta, perta, mas na boa, cada movimento e mais uma palavra sensual desse corpo. Tão perto dele e faz esquecer a realidade. Deixa esse momento durar para sempre. Oh, DNA Kizomba.